Oi, gente, aqui tá falando é a Layla e no vídeo de hoje é esconde-esconde pelo condomínio. Então, gente, antes de começar esse vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar muito like nesse vídeo e ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. E, gente, estou aqui com os meus amigos. Dá um oi! Oi! Temos a Isabelle, a Maria, o Pedro. Não precisa apresentar. O Pedro, gente, hoje sempre está aparecendo aqui no canal. Mais uma vez ele está aqui. O João. Oi. Oi. E nós vamos brincar de esconde-esconde aqui no condomínio. Vou funcionar assim. Vai ser daqui do bloco A, quem está no bloco A. Isso, a gente é dividido em blocos aqui. Aí do bloco A, do B, que é aqui do outro lado, e do C até ali. Vai ser por aqui, entendeu, gente? E é esconde-esconde normal, não é pique-esconde que você tem que correr para poder bater e se salvar. Eu vou ser a primeira a procurar e eu vou achando eles conforme eu vou achando. E a primeira pessoa que tu encontrar vai ser a próxima que vai procurar. Produção zoeira. Então vamos começar? Eu vou contando até 50. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 47. 48, 49, 50. Vamos lá procurar, gente. Onde será que eles estão? A Maria, eu acho que tá por aqui. Porque a Maria não é muito boa de se esconder. Sem ofensas, Maria, se você assistir esse vídeo depois. Cadê a Maria, Isabelle, Pedro e o João? Aqui. Se tá dando barulho aí, galera. Teve uma hora que estava tentando gravar ali e o cabelo foi na minha boca. Tá bom, bora lá, gente. Vai, Isabelle! Vai, Isabelle! Vai, achei a Isabelle! Você vai ser a primeira a procurar depois. Tá bom. O que falta? Falta o Pedro, a Maria e o João. Dá uma dica onde. Mas ela não pode, porque ela já viu e ela não pode falar nada. Tem que ser tu que tem que procurar. Eu só vou dar uma dica. Tá nesse bloco. Tá bom. Por aqui. Ninguém tá tipo, debaixo do carro, não. Bora procurando enquanto a gente vai indo. Ninguém tá aqui. Uou, Pedro, Maria. Acho que não dá ninguém nesse lugar, Layla. Não mesmo. Até eu não me esconderia aí. Aqui tem cobra? É. Gente, essa área aqui do condomínio é bem legal, porque é o começo do condomínio, que é o bloco A, aí vai até o P, que é o meu. E estão vendo aqui que tem a estrada e tal. Por isso que é bem legal aqui ter o parquinho onde todas as crianças vão. E aí, será que tem alguém aí? Eu só deve ter medo. A cobra aqui. Agora faltam o Pedro e o João. Ah, mas pelo menos eu não fui a primeira. Né, Isabelle? Acho que eles são pra lá, porque eu disse que eles perguntaram se podia mudar de lugar. Aí eu disse que sim. Agora ah, não, não faz parte. Achei o João, João! Cadê o Pedro? Eu não vi ele. Acho que ele foi lá pra lá. Tá bom. O João, achei. Você não foi o primeiro. Eu corri pra cá, daí eu vi vocês andando ali, daí eu voltei pra cá. Ah, meu Deus, oh, sei lá, uma confusão, gente. Agora vamos achar o Pedro. Olha, não posso dar dica, mas eu já vi o Pedro daqui. Eu também vi o Pedro. Eu acho que ele tá bem ali, pelo bloco C. Ou por aqui. Se lembra que ele falou... Ou lá no muro. Ai, só até o bloco C. Foi esse aqui, Layla? Eu sei. Achei ele, ele tá ali, ele tá ali. Achei. Aonde que ela enxerga de longe que eu não vejo? Ele tá aqui, esse foi o de E agora, quem vai contar? A Isabelle! Posso contar?
contar um negócio pra vocês. Eu não quero só palmas, assim, eu quero Tocantins. Eu já brinquei com o Tocantins com a Isabelle, ela não acha os outros rápido, não. 10 minutos de vídeo, a Isabelle procurando. Galera, agora vai ser assim, você vai ter que se esconder no lugar e não pode mais sair. Tá bom. Então ela ficou. Foi e lá ficou. Tenho uma dúvida. A Isabelle vai contar agora, gente. Então bora. Vai. Eu tenho uma dúvida. Pode entrar dentro dos blocos? Não. Tipo, não, subir assim? Não, vai. Não subir, é só ficar aqui dentro mesmo. Sim. Pode. Então bora lá. Vai, Isabelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 47, 48, 49, 50. Agora vamos lá. Bora ver, Isabelle, onde eles estão? Não sei, eu acho que assim. Agora tá mais fácil porque eles não vão ficar saindo do lugar. É. Eu vou ver aqui mesmo. Bora ver, Maria pode estar aí dentro, né? Porque ela tava. Ela falou que... Olha, já ouvi barulho lá dentro. Hã? Já ouvi barulho lá dentro. Então, bora ver. Tem gente aqui, com certeza. Achei a Maria. Maria, ela foi encontrada. Foi a primeira. No próximo esconde-esconde aqui do canal. Tu vai ser a primeira a contar. Se a galera deixar quantos mil likes? 5 mil? 5 mil. 5 tá bom. Mil likes no próximo esconde-esconde, tu vai ser a primeira a contar. Eu vi um barulho lá em cima e tem gente lá. Bora ver se tem gente aqui. Não. Achei. Maria, você me entregou o meu pai. Ela me entregou. É que eu sabia que eles iam atrás daquele negócio. Agora faltam quantos? Faltam dois. A gente vai agora procurar em outros blocos pra ver onde que eles estão. É, só falta a Laila e o... O João. O João, bora ver onde eles estão. Meu tá Deus. Difícil, hein? Tenho certeza que a Laila não tá por ali, porque ela tá com medo das cobras. Achou alguém? Achei o João. Achou o João. Eu dei a volta do carro inteiro. Tu deu a volta no carro? Mais um. Eras, a Laila é a última. Eu sei onde ela tá. Tu sabe onde ela tá? Quem foi o primeiro? A Maria. Ficou falando de mim que eu era a primeira e ficava debochando da minha cara, agora é ela que é a primeira. Uhum. Ela tá nessa garagem aqui. Olha, tem gente entregando. Vamos ver. Achei a Laila. Ali no cantinho. Fui a primeira? Não. Foi a Maria. Maria foi a primeira. Laila, se a galera deixar 5 mil likes no próximo esconde-esconde, a Maria vai ser a primeira a procurar. Vai, sim. Então, galera, deixa 5 mil likes pro próximo esconde-esconde, a Maria ser a primeira a procurar. Porque a Maria é muito engraçada a procurar, dá uma assim. Sai logo daí, gente! Gente, então esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se vocês deixarem 5 mil likes, a gente vai fazer outro esconde-esconde aqui no condomínio, pode ser com mais pessoas, pode ser com essa galera aqui só mesmo. E a próxima, se vocês deixarem 5 mil likes, a Maria que vai ser a primeira a procurar. Tinha que ser a Laila, né? Não. Essa vez fui eu. Agora... Tem que ser 5 mil likes pra Laila. 5 mil likes pra Maria. Sempre pra Maria. É a Maria, gente. É. Então, 10 mil likes pra Laila, 5 pra mim. É claro que eles vão no 5. Então, beijos. Tchau, pessoal. Despede. Tchau.